Sempre buscando incentivar o esporte, o SESI lançou o campeonato Jogos SESI de futsal. 10 times participaram da competição. Vinhos Marcon, AZ Brasil, Gás e Água MA, Açougue Beloto, Supermercado Busato, Móveis Trevisan, Andrapac, Vidraçaria Andradas, Supermercado Casa Verde, Vídeo Show Locadora. A competição encerrou nesta quarta-feira e o primeiro colocado foi o Supermercado Busato, em segundo Móveis Trevisan, terceiro Vídeo Show Locadora e quarto AZ Brasil. O goleiro menos vazado, José Gabriel Calegari, da empresa Supermercado Busato, com 20 gols tomados. O artilheiro, João Maurício da Silva Moraes, da empresa Móveis Trevisan, com 15 gols marcados.